Presidente, apenas inicialmente para reforçar o voto do governo, que é o voto sim. Isso é muito importante para essa empresa, que é a empresa dos Correios. Eu até entendo o ódio que estão agora os bolsonaristas com a empresa dos Correios, porque eles quiseram simplesmente privatizar. E se tivessem privatizado os Correios, certamente a nossa situação, neste quesito, estaria mais ou menos como a de São Paulo, no caso da energia elétrica. São Paulo ficou sem luz, São Paulo ficou às escuras, por causa de uma privatização mal feita, uma privatização equivocada, onde a empresa não consegue fornecer o serviço básico de iluminação para o povo de São Paulo. Foi aquele caos. Imagina se nos Correios nós tivéssemos permitido que ela fosse privatizada. Nós não teríamos o serviço de comunicação que temos hoje. Então, o presidente Lula, sendo eleito, nós garantimos a existência do Correio. E aqui a gente vê a oposição bolsonarista querendo exatamente continuar enfraquecendo os Correios. Esse projeto de lei, deputado Leonardo Monteiro, deputada Maria do Rosário, ele faz exatamente fortalecer os Correios, porque permite que se faça contratos. Não é obrigatório, é preferencialmente. Os bolsonaristas estão mentindo de novo. Mentira. Preferencialmente se faça os contratos como empresa pública. Mas por que que não querem que os Correios vá para frente para vender a preço barato para os seus amigos empresários, como foi feito em São Paulo, deixando a cidade no escuro? Mentira. Por isso, o governo orienta o voto sim para fortalecimento, claro, da nossa querida empresa de Correios aqui no nosso país.